Oi, gente, eu vim aqui rapidinho mostrar para vocês o resultado do meu chantilly que eu bati ontem, o chantilly Norcal. Esse chantilly aqui, ó, se vocês não viram o vídeo, vou deixar na descrição. E eu quero mostrar aqui para vocês o resultado. Olha, eu bati ontem. Ó, como que ele tá na geladeira, tá? Eu acabei de tirar ele da geladeira. Eu não hidratei nada. Olha como ele tá. Tá vendo? E, gente, colocaram lá nos comentários se eu bato 1 litro de uma vez. Sim, é 1 litro. Eu não falei no vídeo. Eu só bato 1 litro. Se sobrar, eu congelo, mas quase nunca sobra. E outra coisa, eu tenho um bolo para decorar aqui agora. O bolo tá até aqui. E eu vou fazer assim. Perguntaram também pra mim se como que eu faço pra atingir. Eu vou tingir agora com vocês para mostrar passo a passo, tá? Se precisar hidratar. Mas é exatamente daquele jeito que eu mostrei para vocês que eu bato e ó, ele fica firme. Gente, não racha o bolo. Até falei para vocês. Tem um bolo aqui, quer ver, ó? Tem, eu acho que uns 8 dias que tá na geladeira, que é de sonho de valsa. Que eu deixei pra mim. E para minha filha, pra gente estar tá comendo, olha, não rachou, tá? Ó, só que a gente acabou que não comeu, tá vendo? Ó, de sonho de valsa, a gente comeu só um pedacinho e ficou por isso mesmo. E ó, não rachou nada. Olha aqui em cima, não sei se dá pra ver, ó, tá? Então eu vou tingir agora o chantilly, esclarecer para vocês tudo certinho que ficou faltando no outro vídeo. E o chantilly que eu vou bater do chantilly Amélia, eu vou fazer assim. Como eu vi que aqui no canal tem muitas pessoas que estão iniciando agora na confeitaria, eu vou bater o chantilly Amélia, eu vou fazer uns trabalhinhos com vocês, os trabalhinhos que eu aprendi quando eu fiz curso de bicos, e assim, eu vou fazer o que mais usa, mas é claro que é diferente. Quando eu fiz curso de bicos, não tinha nem bolo espatulado, para vocês verem como faz tempo, mas eu tenho a apostila ali. Com bastante trabalhinhos de bicos que pode ajudar também. Sim, é que eu quero falar com vocês. Se vocês quiserem, assim, vídeo de bolos decorados, deixa aqui nos comentários pra mim, porque eu quase não trago. Mas tem alguns aqui no canal que trazer mais vídeos de bolos quadrados, se vocês quiserem, pra quem tá começando agora. Porque o que mais sai aqui pra mim é bolos quadrados. Porque eu comecei assim, fazendo bolos quadrados, que faz muito tempo, não tinha nem bolo espatulado com glitter, nada. Aí eu posso trazer para dar uma ideia para vocês. Mas quando tiver bolo redondo, é claro que eu vou fazer bolo redondo também para vocês. Então vamos tingir agora aqui que eu tenho que decorar um bolo para entregar. Olha, gente, esse não vou precisar hidratar, tá vendo, ó? Depende muito, ó, como que ele fica. Ó, ele fica firminho, tá? Ó, não vou precisar hidratar ele. Também não vou precisar hidratar, olha como que ele ficou, ó. Porque eu bati meu chantilly ontem, tá? Quando eu liberei o vídeo pra vocês, tá lá a hora no meu celular que eu liguei o cronômetro. Foi a hora que eu bati esse chantilly e deixei na geladeira. Ó. Não, também não precisou. Ó. Não precisou também. Tá vendo, ó? Mas é assim que eu uso o meu chantilly. Mas, se vocês precisarem hidratar, que não vai ser o caso, deixa eu ver se esse aqui. Não. Não vou precisar hidratar nenhum aqui. Eu faço assim, ó. O primeiro que eu hidrato, eu coloco um pouquinho de água. E coloco um pouquinho de água no chantilly. Não precisa estar gelado, só se aí onde você tiver, tiver muito quente. Aí você deixa a água gelada. Mas eu não deixo. Coloco um pouquinho de água e vou colocando para hidratar. Se caso a água não dá conta, eu primeiro hidratei com a água não deu conta, ainda tá poroso, não tá do jeito que eu quero,
Aí eu coloco um pouco de leite condensado, mas é tudo muito pouquinho e indo testando para ver se tá bom. Eu vou pegar um bico aqui, eu vou decorar esse bolo aqui, ó. Eu vou falar a verdade, eu nunca nem fiz chantininho. Não sei nem como faz chantininho para decorar o bolo. Deixa eu mostrar para vocês um pouquinho aqui. Aqui, gente, eu tô gravando ao contrário porque senão eu não vejo que tá gravando, né? E eu não vou editar esse vídeo. Ó, o resultado do nosso chantilly que tá desde ontem batido na geladeira. Olha o trabalhinho que ele fica. E eu vou usar esse chantilly ainda, ó. Aqui tem um pouquinho de ar, mas não vai interferir. Olha. Só pra mostrar pra vocês, tá? Mas eu vou fazer o Amélia também aqui. Aí eu mostro pra vocês. Aí vocês falam pra mim se vocês querem decoração de bolo aqui no canal também, tá? Não sei se tá pegando. Ó. Dificilmente eu tenho que hidratar. Eu acho que eu preciso hidratar, mas quando tá muito calor, né? Hoje aqui já tá congelante. Já tá frio. Deixa eu ver se dá pra eu fazer mais um trabalhinho de bico. Isso ele tá desde ontem na geladeira que eu bati, tá? Pra mostrar pra vocês. Olha aí o resultado, tá? Agora eu vou cobrir o bolo, mostrar pra vocês um pouquinho pra alisar o bolo. Mas o meu bolo é quadrado, tá? Como eu falei para vocês. Mas eu queria hidratar um pouquinho o chantilly, porque alguém perguntou lá, não lembro o nome da pessoa, como eu hidratava depois. Se eu precisava. Não, como eu tingia, se eu precisava hidratar depois. Às vezes sim, mas hoje, como foi o caso, não precisou. Gente, agora eu vou mostrar para vocês alisando bem rapidinho. Essa parte eu vou editar, tá? Eu vou acelerar o vídeo, senão fica longo. E outra coisa, esse recheio aqui, deixa eu ver se tá aparecendo, tá? Ó, eu vou postar ele no canal amanhã. Ele é maravilhoso. Você pode usar ele assim, tanto puro ou saborizar. Esse tá com morango. Tá? Amanhã eu vou liberar um vídeo no canal, porque essa semana eu vou fazer uma fatia de bolo com vocês, uma fatia maravilhosa, e eu vou usar esse recheio, não só esse recheio, que essa fatia eu vendo em restaurante, então vai ser uma mega fatia. Olha como ele fica, eu já limpei a bandeja e agora eu vou decorar ele, tá? Eu não vou mostrar para vocês eu decorando, senão o vídeo vai ficar muito longo, já tá longo, né? Mas Aqui, tá aqui o resultado do nosso bolo, o que eu usei com o chantilly que eu bati ontem com vocês é exatamente esse chantilly.
Eu tingi as cores com vocês, nenhum momento eu precisei hidratar, mas como eu disse, depende do dia. Tem dia que tá muito calor, então precisa hidratar e da cor também. Tem cor que não hidrata o chantilly, resseca, tá? É isso, pessoal, que eu tinha pra hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, que ajude aí a vocês e deixe aqui nos comentários o que vocês acharam e se vocês querem. Vídeos de decoração aqui no canal. Já tem vídeo, mas vocês querem mais, tá? E se gostou, não esquece daquele like e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!